Líder carismático, hato mensagem ne banhira visita suku Osoala, posto administrativo Bemasi, município Bocau. E fatem nessa nana continua apela ba comunidade sir atu cumpri na fatem regra susi Organização Mundial Saúde, nomos Ministério Saúde, nunela belehetan moras COVID-19, nebe halakongona ema barak ni vida ya mundo. Mundo. É só o real problema de né? Para que temos lá de. Retusa o ribo lá dentro. Juntar lá que é. Que na adiona. Sorti de leia e de endote. E de geleia na vatim. Se ainda me lidem que anda aqui o mundo, a tu controla que é boate ou finan e de nem arrematas. Então, fim do ano, lá aí é a ida me lidem. Tamba, daito. Falo tu ir, regras do bem forçai, hoje não é. E de bele. Controla o poder de Bele Mosumai. Mas que calambot, me be comandante Sira, continua hen líder carismático, né? E a oportunidade de Mos, Sanana distribui necessidade básica para Malocubit Like Sira. Jimmy Fernandes, Batli Sarmento, GMN.